galera, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo aqui no canal. Neste vídeo eu irei mostrar para vocês todas as mutações dos filhotes de todos os casais das aves aqui, que são os periquitos australianos e os red humpings. Tem muitas mutações novas, então já se inscreva no canal e deixe um like. E vamos para o vídeo. Depois que a temporada reprodutiva deste ano começou, nós se preparamos para quando iniciarem, os casais das aves estiverem bem preparados para a reprodução. E agora, nessa primeira postura, nós conseguimos bastante filhotes, que eu vou mostrar para vocês agora. Vamos começar por esse casal da fêmea Alerquim dominante e no macho Alerquim dominante duplo fator amarelo. Nesse casal nasceram dois filhotes, como vocês estão vendo nas imagens, e eles já estão separados. Os dois filhotes são Alerquim dominantes duplo fator amarelos, beleza? Este próximo casal é uma fêmea azul asas claras e um macho Alerquim dominante australiano. Nesse casal conseguimos 7 filhotes, bem bonitos, como vocês estão vendo nas imagens. E alguns já estão separados, nasceram muitas mutações. Para o próximo casal daqui do criadouro, temos esse aqui da fêmea Ada e do macho azul celeste. Nesse casal nasceram 5 filhotes, de muitas mutações, como vocês estão vendo nas imagens. Nasceu até uma fêmea lutina. Para finalizar, nos casais de periquitos australianos que estão com filhotes, temos esse casal da fêmea face amarela e desse macho, azul celeste. Nesse casal nasceram 4 filhotes bem bonitos que daqui a pouco veremos as mutações que vão sair deles. Beleza? Temos também os dois casais que nós formamos aqui no criadouro e que agora vamos reproduzir nessa segunda temporada de 2021. E como vocês estão vendo, eles já estão com os ninhos já. Agora irei mostrar para vocês os 3 filhotes maravilhosos de Red Humpings que nasceram aqui no criadouro. Nasceu um filhote macho ancestral, uma fêmea ancestral e outra fêmea opalina, como vocês estão vendo nas imagens. Nos próximos vídeos eu irei falar sobre o manejo, novidades e muito mais. Então aguarde que está chegando, beleza? Outra coisa é que temos filhotes disponíveis. Se você quiser algum filhote daqui do criador, me chame lá no direct do Instagram para mais informações que eu irei falar para você. Beleza? Para você ver mais fotos e vídeos das aves aqui do nosso plantel, siga-me lá no Instagram. E também está chegando muitas novidades lá, beleza? Então galera, esse foi o nosso vídeo mostrando para vocês todos esses filhotes maravilhosos que nasceram aqui no nosso plantel. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se você não é inscrito, se inscreva e ative o sininho de notificação para estar recebendo os vídeos novos. Compartilhem para os amigos para estar ajudando na divulgação do canal. E até o próximo vídeo. Até a próxima, galera. Valeu!